Bom dia, tem um desgaste no quadril há mais de 8 anos. Segundo cirurgiões, avaliam a possibilidade de cirurgia. Mas que a decisão é minha, de acordo com a qualidade de vida. Não consigo cortar a unha do pé, mas sem dor. Quando o paciente me diz isso, olha, eu tenho uma limitação no movimento, mas eu não tenho dor. A gente tem que fazer mais perguntas. Porque às vezes o paciente diz que não tem dor, mas começa a perguntar: ah, o que está fazendo de atividade física? Ah, não faço nada. Quantas quadras consegue caminhar sem mancar e sem ter dor? Ah, é no máximo uma quadra. Consegue caminhar na beira da areia? Consegue fazer viagem? Consegue realizar o teu esporte preferido? Então, se o paciente não tem dor às custas de uma redução extrema da sua atividade física, e aqui eu não estou dizendo apenas esporte, mas o caminhar, deslocar, inclusive qualquer atividade de mobilidade, se o paciente resolveu a dor ficando imóvel, não é uma boa ideia, porque ele está aumentando riscos de saúde em relação a outras causas. Agora, se o paciente está satisfeito com o seu nível de atividade física e não está tendo dor, mesmo tendo a presença do desgaste e algumas restrições de mobilidade, o paciente pode esperar mais tempo. E tem também aqueles casos intermediários, onde o paciente tem algumas restrições de mobilidade e tem algum grau de sintoma que pode fazer o ácido hialurônico. Eu fiz uma aplicação no meu quadril, né, o doutor Inácio Ventura fez a aplicação no meu quadril, de ácido hialurônico nos dois lados, bilateral, ontem. Então, o que eu recomendo para muitos pacientes é o que eu faço exatamente em mim. Então, ontem eu fiz essa aplicação, que pode ser uma alternativa para casos como esse aqui que o Luiz Carlos Júnior citou, se o paciente tiver mais dor.